nesse momento indo aqui para a foto de gravidez da Maiane aqui, acompanhado de sua fotógrafa. Meu Deus, vocês estão indo para onde mesmo? Para esse bosque. Aqui não tem lobo macho, chapéuzinho vermelho. Nós estamos aqui na saída de Pedreiras, propriedade do nosso do grande empresário saudoso Valdeci. Para tirar foto aqui. Pronto. Agora eu vou querer tirar essas duas pindobas bem aqui do meio, ó. Essas palhas de pindoba bem aqui, ó, no meio. Pra ficar aqui esse corredor todinho, ó. Vamos descobrir o Brasil, minha filha. Pedreiras, né? Tá aí. E bora olhar pra cá. Pra ficar feliz, né? Pro povo não assaltar mais. Ai, não, que isso não. Meu filho, é prendido. Meu arco entrava meu petinho. Vamos lá.